Ainda bem que eu parei pra olhar, porque eu não tava gravando. Eu ia ficar falando que nem um idiota. E não ia... Não ia dar em nada. Meiota? Nossa, fodeu. A viatura na frente, parça. Esse cara parou. Nossa. Vocês viram, mano? Deixa eu tacar a marcha daqui. Nossa! Começando o vídeo como? Que naipe! Terceirinha, subiu fofo na ondulação. Ai, mais uma. Nossa, tá molhada a quebrada hoje, hein, rapa. Só que ela não viu nada, vou passar batido. Nem dei oi pra vocês, oi, mano. Boa tarde, o vídeo já começou pegando fogo, rapaziada. Você é louco, vídeo de CG, o bagulho é diferente. Mas dá umas embaçadas. As ondulações, o CG vem muito forte, rapaziada. Muito forte, muito forte. Mas tá ligado, boa pra nós, rapaziada. Hugo Reis na voz aí. Se inscreva no canal, rapaziada, pra ficar por dentro do conteúdo. No Instagram também, pra fortalecer. Fechou, tropa? Quem puder ajudar aí, vai. F8. Placa naquele naipe. Entubada. Suave, vem. Porcheira. A Porsche, no meu ver, tem que ser a baixa. Essa alta ainda é muito pá, não. Já tive a oportunidade de ter, eu já não pulei fora. Porsche pra mim tem que ser as baixinhas, tá ligado? Aí é da hora. Até ligado. Vídeo quando eu tô tocando muita marcha aqui. Assim, rapaziada. Eu nem falo muito, mano. Mas só um peão na quebrada mesmo. No começo do vídeo, se eu não tivesse esperto, ia dar no meio da viatura, mano.
caras dá certo e já vira, não tem ninguém pra nada. Olha lá, até o busão, ó. Dá certo e já punga. Toma cuidado. Xerri, esse carro tá baixo, impressão minha. Ah não, o estilo do carro assim mesmo. Falei, caramba, os caras rebaixaram a Xerri. Oi? Não, tá tranquilo, de boa. Tá suave mesmo, o trânsito é assim mesmo, pô. É da hora, filho. É, mas tá suave, tá tranquilo. Esse cara aí foi o meu já. Phaser. Phaser sem as asinhas parece uma Factor com motorzão. Pra vocês verem, rapaziada. O cara tiozão teve a humildade que muitos moleque novo não tem, mano. Pra quem não percebeu, esse maluco me fechou lá atrás. Eu nem falei nada, mano. Suave, bagulho do trânsito. Também vai fechado aí também. Tô andando em alta velocidade, eu não tenho nem o que reclamar. Mas o cara foi humilde, entendeu? Ele falou assim, mano, desculpa lá atrás. E é o que falta hoje, né, rapaziada? No mundo, mano. Humildade. Você errar, você reconhecer. Pedir perdão, pedir desculpa. Pra muitas pessoas, pedir desculpa hoje em dia é você ser inferior. Tô nesse cara aqui, bum. Eu bato nesse cara. Eu tô errado, mas eu não peço desculpa. Ah, você é louco? Eu vou me rebaixar, pedir desculpa. Tem cara que pensa assim, ó. Mas tá ligado, mano. O mundo é doido. O mundo tá doente. O tiozinho foi humilde. Pediu desculpa, da hora. Nossa, aqui nessa loja aqui tem uma BM muito louca. Ela tava aqui na porta ontem. Será que já vendeu? Aquela BM ali deve valer uns 250 mil reais. É louca. Deixa eu morrer a HR, tiozinho. Opa. Barulho de viatura. Que essa motinha vai embora, hein, rapaziada. Gostei dessa moto pra dar uns graus, mano. Gostei de verdade. Fiz o freio dessa moto aqui. Eu tirei o combinado. Às vezes não fica bom, mano. Isso aqui ficou perfeito, mano. Aprendi até a ralar a mão com essa moto aqui. Uma manobra que eu acho muito muito bonita de se ver. Olha lá, estou virando um 17. Mais uma viatura ali, toma cuidado. Uma manobra que eu acho muito bonita de se ver. E eu achava difícil, mano. Eu já tinha tentado outras oportunidades, só que com muito medo, tá ligado? Porque pra você mandar ela não é tão difícil. Só que ela fica difícil pra você voltar. Pra você conseguir controlar a moto. Vou cortar aqui porque eu não quero facilitar com essa viatura aí não. É, pra você voltar a mão no chão que é difícil, mano. Porque você tá todo
todo estranho em cima da moto e tem que apertar o freio certinho, porque senão você voa pra cima da moto. Já aconteceu comigo, não caí, graças a Deus, mas eu voei por cima da moto, consegui segurar. E eu consegui mandar com essa moto aqui, vou até deixar o vídeo no meu Instagram, vou deixar o link pra vocês aí na descrição, quem quiser acessar. Mandei na postura, bem calminho. Aí é só aprimorando, tá ligado? Você vai pegar na... Eu só peguei as pontas dos dedos. Só a pontinha, assim, ó. Só que já raspou, entendeu? Aí depois você vai aprimorando com o tempo. Você vai raspando a palma, raspa o braço, raspa o cotovelo. Quando chegar no cotovelo, você já pode mandar as duas no chão. Aí as duas no chão, tá ligado? O bagulho rouba a brisa. Você manda uma dessa aí na roda do grau, todo mundo fica como? Vai da hora. Pra quem não sabia nem tirar a roda do chão. Vixe, moiou. Será que é atrás de mim aqui? Ufa, que susto, mano. Nossa, baixinho essa sirene. Pensei que era viatura lá, mano. Ah, Space Fox ali. Tá hora? Eu vi. Tô indo com cuidado. Ô, oh, seu pai tá mexendo com móveis ainda? Pede pra ele me dar um salve. É, encosta aqui. É, me dá um salve no Instagram que vai chegar dois móveis lá pra mim, duas mesinhas de centro, parça. Aí você vê com ele, por favor, o valor. Eu vou mandar a foto do bagulho. Demorou. Demorou, fechou. Eu tava lembrando de você, só que eu não lembrava o seu Instagram. Eu procurava, não achava, mano. Eu lembro, só que eu não lembrava o seu nome do Instagram, tá ligado? Eu lembro que você fez o corre lá pra mim. Caramba, eu tô comprando essa aqui, não tem. Essa aqui saiu ontem, mano. E aí, tá suave? Suave, graças a Deus. A vida tá de boa? De boa. Você postou uns negócios aqui. É, então. Mas tá suave. Vai passar. Forte abraço, nego. Tamo junto. É que eu falei pra vocês no último vídeo, mano. Todo vídeo tô reconhecendo alguém. Todo vídeo. Alguém me reconhece, na verdade, né? Tá molhada a quebrada, já vi quatro viaturas, mano. Engraçado, hein? Marcha. O parceiro falou que comprar vários projetos meus. Ainda não foi abençoada. Mas se Deus quiser, em breve ele vai ser abençoado. Eu faço várias ações, rapaziada. Vou deixar meu site aí na biografia, na descrição, na verdade, né? Vou deixar meu site pra vocês. Quem quiser dar uma olhada, vai ser bem-vindo. Faço vários projetos de moto, projetos de dinheiro. Logo e salva. Quem ganha, salva. Ganhar uma moto pagando R$2, ganhar R$1.000 pagando 50 centavos, salva muito. É, levando a bicicleta pra criança. E é isso, rapaziada.
Liguei a câmera mesmo só pra fazer um vídeo pra vocês, mano. Minhas aventuras diárias aí, mano. Pra vocês acompanhar como é que funciona. O bagulho é doido, mano. Às vezes nós mandamos um grau, quando vai ver já tá no problema. Mas tá ligado, rapaziada. É nóis, forte abraço, fica com Deus aí.